Projeto de âmbito nacional desembarca no Mato Grosso para realizar o primeiro leilão nesse solo tão produtivo a nível de Brasil. Acho que isso é o motivo de vocês estarem indo realizar esse leilão, né, doutor Luciano? A Matinha, com seus 48 anos de existência, 33 anos focados em mensurações, em estatísticas, dando esse passo agora, mostrando o quanto é importante estar junto e estar mais perto desses clientes, né? Pois é, oi Isa. Tem uma música do Milton Nascimento que diz que o artista tem que estar onde o público está, né? Tem que ir onde o público está. E o Mato Grosso é hoje o detentor do maior rebanho brasileiro. De entre todos os estados brasileiros, Mato Grosso é o número um. E a gente não pode ficar fora, não? Como produtor de genética, a gente não pode ficar longe de nos aproximar com o criador mato-grossense, que nós fizemos uma parceria com a Fazenda Platina, né? Vai ser para produzir um touro genuinamente mato-grossense, porque os animais vão ser gestados, paridos, criados, recriados e comercializados no Mato Grosso. Com isso, eu acho que a gente vai ficar, vamos dizer assim, muito mais próximo, né? E esse leilão é um leilão que a gente está fazendo no sentido de preparar essa chegada lá. Quer dizer, já estamos chegando devagarzinho. Além de ser um dos principais plantéis que se destacam nos sumários da ANCP, Embrapa Geneplus e PMGZ, vale lembrar das inúmeras ferramentas tecnológicas para identificar animal por animal. E todo mundo trabalha para aumentar a produção, né? É mais fertilidade, mais rendimento de carcaça, é mais habilidade materna, é mais peso de mama. Nessas características todas, a gente tem uma posição de bastante destaque nos três programas do GADPO no Brasil. O que a gente quer mais produção, mas a gente procura menos custo. E há 12 anos atrás nós iniciamos um programa focando na eficiência alimentar. 70% do custo para você produzir um quilo de carne entra pela boca do animal. Então, não é possível você trabalhar só para aumentar a produção. Você tem que trabalhar para reduzir o custo. Nesse particular aí, nós oferecemos uma vantagem brutal, porque nesses 12 anos de trabalho, nós conseguimos reduzir a mantença das vacas em 30%. Isso, obviamente, sem perder, muito pelo contrário, ganhando muito mais peso. Com isso, a gente oferece aí um diferencial econômico importante. Hoje, com a genômica, o senhor acredita que a gente começa um caminho mais
focado em decisões assertivas, principalmente assim para acasalamentos? Sem dúvida, sem dúvida. Nós fomos pioneiros na genômica. Nós estamos mexendo com genômica desde 2014, né? Que na época a Pfizer nos procurou para fazer o primeiro modelo, né? E o que a genômica proporciona nitidamente é a melhoria das acurácias, né? E com melhor acurácia você consegue reduzir o intervalo entre gerações. E quando você reduz o intervalo entre gerações, a sua evolução genética é exponencial, né? Você aumenta muito a evolução. E agora, né, com esse leilão se aproximando de touros, né, a gente sabe da responsabilidade e a gente comentou até no início da entrevista isso, né, da importância desse passo de vocês tanto estarem fazendo uma genética matinha no Mato Grosso, mas principalmente de levar essa Torama aí pela primeira vez para vender em um leilão virtual lá em Sinop. Como que está a expectativa do senhor? Olha, nós queremos entrar lá com o pé direito. Então a gente está levando um gado de primeira, né? Eu estou muito animado com esse projeto Mato Grosso. Nós estamos aí levando 70 touros esse ano, para no ano que vem talvez já levar 100. Agora, quando a gente for comercializar os animais nascidos e criados lá, nós já vamos iniciar um leilão aí próximo de 200 touros. Serão 70 touros individuais, mostrando o nível de qualidade genética que o Rancho da Matinha está comprometido em levar ao mercado. Fred, queria que você falasse um pouquinho sobre a parte desses animais. Uma coisa que me chamou a atenção é que vocês tiraram eles de uma parte que, inclusive, estava sendo feito para a Expo Genética, né? Exatamente, Isa. Tem muita gente que está aí perguntando, eu vejo nos grupos o pessoal perguntando, questionando a gente, quais são os touros que a gente vai levar. Porque às vezes parece que é só um negócio assim, um evento esporádico, vamos fazer só essa vez, vamos fazer um teste. Mas não é isso, Isa. A gente está indo ali para o Mato Grosso, a gente tem essa nova parceria com a Platina. A gente está iniciando esse projeto para poder ficar. A gente tirou uma parte dos touros que seriam vendidos na Expo Genética e a gente está levando para ser vendido lá no Mato Grosso. Estão prontos para trabalhar, apesar da pouca idade, né? Pouca idade não, né? 22 meses, já está com o andrológico tudo pronto, bonito, já está tudo certo para trabalhar. Uma média com mais de 700 quilos, né? IABCZ, todo mundo Deca 1, top meio de média no IQG, top 2% no MGT. Ou seja, uma oportunidade de adquirir a genética do Rancho da Matinha diretamente em Mato Grosso. O leilão será no domingo do dia 30 de julho, com início marcado para as 14 horas de Brasília. Transmissão pelas lentes do AgroCanal. Mais informações, Ricardo Nicolau Leilões e Bula Assessoria.